só tenta solar em você. Não tô surpreso, revolta as costas. Ela pintou meu capacete. Pelo menos você tá comigo. Agora eu caio e fico cinzento como equipamento. Só o ar eu fico e me lembro da filha querida que não tá mais ali. É como um abraço eterno, tiro mas o meu teto cola e lembra de um momento bom, momento ruim, momento bom, momento ruim, momento ruim, momento raiva, momento ruim, momento ruim, momento raiva, momento raiva, momento raiva, momento raiva, momento raiva, momento raiva. Voltem armas no chão, me dê algo pra matar. Eles surgem de todo lugar. Vão morrer, eu que vou matar. Porque sou God of War. Eu quebro ele na tua cara. Acha mesmo que me para, meu amigo? Morrer é cara, o corpo derrete de gelo. Acho que eu tô com defeito, não me fez nenhum efeito. Passo mais um picolé, dessa vez é do meu jeito. Vou lutar até morrer, não vou querer. Eu tenho a mulher pra apelar, então eu dou uma de Homem-Aranha. Agora ficou fácil pra mim. Vem se levantar logo. Na hora do finish. Ah, cara, pegou pesado, hein? Já plantei pereca. Another hooded person is consumed by despair. Perhaps this may justify why he was such a curly hair. Running, stunning, jumping, nothing hurts to prepare. Climb another wall and I find out that I am almost there. Crowded square is all I see and she may be just a head. Girl, we should be careful when we move and she will end up dead. Sipping through those walls and making my own way down to the ground. All I have to do now is to walk and blend into the crowd. This is the end for me, and I'm not going to be. Just hang in there, sweetheart, because I'm coming. You have already took so long to reach me. There are some guys complaining. Seu filho é uma puta.